Fala, meus amores! Estamos aqui hoje para quebrar a banquinha FGVzinha. Professor FGVzinha, galera, aqui a gente não chama banca pelo nome, aqui a gente chama banca no diminutivo. FGVzinha. Vamos destruir essa banca aí com requintes de crueldade. Tudo já pensado aí no seu edital questões super recentes só da banca galera sempre no final do vídeo comenta curta compartilha tá porque isso é muito importante aqui para que nosso canal cresça mais e mais para que a gente coloque mais questões para que a gente coloque aula com teoria e questões e com certeza o seu curso vai ser lançado lá dentro da nossa plataforma e vai ser um curso totalmente focado. E pode ter certeza que com o método Sormani você resolve mais fácil do que todo mundo. Então vamos lá pegar questõezinhas aí, tá? Da banquinha FGVzinha, ó. Olha aqui a banca FGV, ó. Com medo do método Sormane. E vamos embora, futuros concursados. Galera, uma questãozinha aí, ó, 2024 envolvendo regra de 3 e porcentagem. Isso aqui cai mais do que Neymar. Um trem mantendo a sua velocidade constante levou uma hora para atravessar a distância que separa as cidades M. Para percorrer esse mesmo trajeto, levando 10 minutos a menos, seria preciso que a tal velocidade fosse 10% maior, 20% maior, 25% maior, 40% maior, 50% maior. Vamos lá, ele está considerando gente, que o trajeto é o mesmo, tá? O espaço ele é constante. Então, ele está relacionando aqui a velocidade e está relacionando o tempo. Perceba, ele não deu a velocidade. E é exatamente o que ele quer saber. Essa velocidade, com 10 minutos a menos. É 10% maior que anterior? É 20% maior? Galera, toda questão que traz porcentagem e você não tem o valor, tem gente que vai querer botar letra. Não, galera. Ó, toda questão que tem percentual que ele não te dá o valor, se você tiver na escuridão, ó, adote o 100 que a luz acende. Então vamos lá, ó. Eu vou dizer que essa velocidade é de 100, 100 o que professor? Vamos dizer que é 100 km por hora. Tanto faz, gente. Diga que é 100 a velocidade. Então eu adotei. E aí o que é que acontece, ó? Ele vai levar uma hora. Uma hora são 60 minutos. Só que ele diz agora o quê? Para percorrer o mesmo trajeto levando 10 minutos a menos, ó. Antes era uma hora, eram 60 minutos. Como agora é 10 minutos a menos, ó. Você vai subtrair 10 minutos. Agora eu vou ter quantos minutos? 50 minutos. E aí, ele pergunta: o que é que vai acontecer com a velocidade? Não sei, vou chamar de X. Então, primeiro passo, como eu não tinha velocidade, adotei que a velocidade era 100. Galera, 100 é o número mais lindo, mais gostoso, mais cheiroso que você tem que adotar nas questões que ele fala em percentual. Porque você adotando 100. Se no final deu 105, aí você vai dizer: era 100 no início, agora é 105, aumentou 5 em 100. 5%. Ah, eu adotei 100, no final deu 70. Aí você vai dizer: eita, eu adotei 100, no final é 70, caiu 30. Caiu 30 em 100, ou seja, é menor 30%. Por isso que você adota o 100. Só que vamos lá. Pegou uma regra de 3, ela é simples. Eu só tenho duas grandezas: velocidade e tempo. Eu tenho que analisar se é direta ou inversa. Por quê? Quando a regra de três, ó, ela é direta, eu multiplico desse jeito, ó. Cruz credo. Cruz. Credo, quando a regra de três é inversa, você vai aplicar a regra do Lala do lado lado. Você vai multiplicar assim ó, pista dupla. Então, quando você pega uma regra de três, não vá fazendo logo Cruz Credo. Tem gente que já multiplica cruzado. Você só faz o Cruz Credo se for direta. Vamos lá. Compare as grandezas, ó. Velocidade e tempo. Não precisa olhar para valores. Até porque às vezes ele lhe dá valores aqui. No lugar do 60 ele bota Y. No lugar do 50 ele bota T. Aí a resposta é em função de letra. Você não compara os valores, você compara as grandezas. Amores, se eu tenho. Mais velocidade Se eu aumentar a velocidade Eu vou ser mais rápido Então eu vou gastar o que? Menos tempo Se eu tenho menos velocidade Eu vou gastar o que? Mais tempo Ou seja, se um aumenta E o outro diminui, ó A regra de três, ela é o que? Inversa Então se vai multiplicar assim, ó Então vai ficar quem aqui, ó X vezes quem? 50. Não é? X vezes 50. Igual a 100 vezes 60. Quem é o X? Ó, o 50 está multiplicando, passa dividindo. Vai ficar 100 vezes 60 sobre 50. Se você quiser, simplifique, gente. Ó, 100 dividido por 50. Sobra 2, então vai ficar quem? 2 vezes 60, 120. Olha que delícia! Ó, quanto era no início? 100 e agora quanto é 120? Aí você vai dizer bem assim pô, se era 100 no início e agora é 120. Teve um aumento de 20 em 100, ou seja era 100, agora é 120 você vai dizer, pô, se era 100 agora é 120, aumentou 20, só que o aumento foi em cima de 100 aumentou 20 em 100 ou seja aumento de 20% é 20% maior, e aí a gente canta o que? Lady B Lady B, Lady B, Lady B, letra B de bola. Tá aí, gente, ó. Uma questãozinha aí para gente começar. Vamos quebrar a banca. Beleza? Só alegria. Vamos para próxima. Gente, é o seguinte, ó. Por exemplo, dentro do meu curso, eu resolvi essa questão de duas maneiras. Você pode resolver essa questão trabalhando com álgebra, com letras, ou você pode na hora da prova adotar valores. Eu vou fazer sem adotar valores, tá? Mas você pode pegar aqui e adotar um valor. Vamos lá. Por que é que eu quero fazer sem adotar valores? Porque às vezes tem questões que ele deixa em função das letras. Chama ficha azul de A, chama ficha preta de P, tá? Os valores das fichas. Então, vamos lá. Em um jogo, em um jogo, duas fichas azuis têm o mesmo valor que cinco fichas vermelhas. Então, ele tá dizendo o seguinte, ó. Duas azuis tem o mesmo valor, ou seja, é igual a cinco vermelhas. Aí você podia adotar um valor para ficha azul e um valor para ficha vermelha que deixasse os dois o que? Iguais. Mas vamos lá. E aí ele diz agora o seguinte. E uma ficha preta. Então, ó, uma ficha preta. Vale o mesmo que três fichas azuis. Ó, a preta são três azuis. E aí ele diz, ó. Veja o que ele fala. Duas fichas pretas equivalem. Ele quer saber duas pretas. Aí o que é que você vai fazer? Vai olhar onde é que tem preto. Tem aqui, ó. Aqui ele está dizendo que um preto. Aqui ó, um preto são três o quê? Azuis. Galera, só que ele quer na questão duas fichas pretas. Então, ó, para esse preto virar dois pretos, eu pego essa equação aqui e multiplico por dois. Professor, por que você está multiplicando por dois? Porque eu tenho que fazer aparecer dois pretos. Ah, se ele dissesse que queria quatro pretos, pegava essa equação e multiplicava por 4. Então, se eu multiplicar toda essa equação por 2, vai ficar o quê? 2 pretos, que é o que ele quer. Ó. Duas fichas pretas. É igual a quem? 2 aqui, vezes 3A, igual a quem? 6A. Gente, o que é que eu estou concluindo aqui? Que duas pretas são seis azuis. Só que olhe para as respostas. Ele está na questão comparando as pretas com as vermelhas. Aí, onde é que tem vermelho? Ó, veja. Aqui ficou que duas pretas são o quê? Seis azuis. Gente, só que ele quer comparar. É pretas com quem? Com o quê? Com vermelhas. Aí eu vou fazer o seguinte, ó. Olhe para essa equaçãozinha aqui de cima, ó. Por exemplo, ó, aqui não tem 6A. Eu posso transformar isso aqui em 6A. É só pegar essa equação aqui, ó. E multiplicar ela por quanto? Por 3. Aí vai ficar quem, ó? Se eu multiplicar essa equação por 3, vai ficar aqui, ó. 3 vezes 2A, 6A, 3 vezes 5 V, 15 V. Gente, olha que legal ficou, ó, ó, duas pretas são seis azuis. E seis azuis são 15 vermelhas. Ou seja, eu posso dizer então ó, que duas pretas. Quem é 6 azul? 6 azul é quem? 15 vermelhas. Então, duas pretas são 15 vermelhas. Letra correta, letra E. Ó, em um outro encontro, já dentro do curso, eu resolvi essa questão desse jeito e atribuindo valores. Adote um valor para o preço dessa aqui, adote um valor para o preço dessa aqui, que torne os dois o que Iguais. E aí você vai fazendo suposições. Então, galera, é assim. Você tem que fazer do jeito que deixa você mais à vontade. Por que, é que eu faço desse jeito? Porque tem questões que a FGV deixa a resposta em função de letras e ele designa as letras nas questões. Tranquilo? Então tá aí. É um tipo de questão, gente, que cai mais do que Neymar. Vamos pra terceira. Gente. Vou mostrar um método. Onde esse método, tá? Primeira vez que eu mostrei, foi um amigo meu que não tá mais aqui. Meu amigo Márcio Flávio, grande professor. E. Ele é um cara que sempre falava. Primeira vez que eu vi isso aí foi através do método Sormani. E às vezes tem professores que só pensam na velha e matemática arcaica, ou então só para se querer, para querer se mostrar, ai, olha como é lindo, que tesão. E sempre resolveu botando K. Sempre resolveu isso aqui transformando em fração. Sempre resolveu isso aqui. Botando K sobre 2 mais K sobre 3. Depois que viu o método do tapa, aí começou a utilizar. Então, essas questões que manda dividir em partes inversamente em proporcionais, aplique o meu métodozinho, que é o método do tapa, onde eu também chamo de método do pirata. Vamos lá! As medidas dos ângulos internos de um quadrilátero, ó, as medidas dos ângulos internos de um quadrilátero são inversamente proporcionais a 2, 3, 4, 6. A diferença entre as medidas do maior e do menor ângulo nessa ordem é igual a. Vamos lá. Tá aí, gente, ó, um quadrilátero. Se o cara está falando em ângulos, quando você pega esse tipo de questão, que ele manda dividir em partes diretamente, em partes inversamente, você tem que saber qual é o todo. Como aqui está falando em ângulos de um quadrilátero, você tem que saber quanto vale a soma de todos os ângulos internos de um quadrilátero. É só lembrar daquela música, ó. 180, 180, 360. 180, 180, 360. 180 é do triângulo. A soma dos ângulos internos de um triângulo é 180. E de um quadrilátero, 360. Porque, gente, um quadrilátero, ó, eu posso dividir ele em dois triângulos. Ó. A soma dos ângulos internos desse triângulo é 180. E desse aqui, 180. Então, sempre a soma dos ângulos internos de um quadrilátero é quanto? 360. Um quadrilátero, eu posso dividir ele ó, em quantos triângulos? Em dois. Então, eu estou pegando 360. E dividindo em partes inversamente proporcionais a 2, 3, 4, 6. Com certeza, quem tem maior valor vai ficar com menor ângulo, porque é inversamente. Um aumenta, o outro diminui. Quem tiver o menor valor, que é o 2, vai ficar com maior ângulo, porque é inversamente. Aí a galera faz K sobre 2 mais K sobre 3 mais K sobre 4 mais K sobre 6 igual a 360, tira o MMC. Gente, aplique o métodozinho do tapa, do pirata. ó. Você tapa uma parte e multiplica as que sobram. Quando você faz isso, quando você aplica o tapa, o que é inverso vai ficar direto. Então vamos lá, ó. Você tapa o 2. Quando eu tapar o 2, vai ficar 3 vezes 4 vezes 6. Aí você multiplica. Quem é 3 vezes 4? 12. 12 vezes 6? 72. Ó, o 2 virou 72. Beleza. Agora, você vai tapar quem? O 3. Quando eu tapo o 3, sobra quanto? 2, 4. E 6. Multiplique. 2 vezes 4. 8. 8 vezes 6. 48. O 3 vai virar 48. Beleza? Agora, tapo quem? Tapo 4. Quando eu tapo 4, sobra quem? 2, 3 e 6. Multiplica.

Galera, quem quiser simplificar Simplifica esses valores, tá? E aí o que é que acontece, ó Isso aqui vai embora Faz que nem Fábio Júnior Esqueça Pronto Quando você aplica o tapa é como se ficasse como? Pega 360 graus E divide em partes Inversamente Não, porque quando eu aplico o tapa Fica direto em partes diretamente proporcionais a 72, 48, 36 e 24. Gente, e qual é o bizu? Se você tem o todo e tem as partes, pega o todo, quem é o todo? 360. E divide por quem? Pela soma das partes. 72, 48, 36,

É o valor de uma parte. Ó. Oh. Se a questão falasse que era diretamente. Você já pegava 360. E dividia pela soma das partes. 2, 3, 4, 6. Como é inverso. Aplica o tapa. Senão vai ter que trabalhar com fração. Tirar MMC. Teve o todo. Teve as partes. Não precisa de cá. Pega o todo divido pela soma das partes. Quando eu pego todo e divido pela soma das partes, você tem o um valor de uma parte. De uma cota. Uma parte vale 2. Ele quer a diferença entre o maior e o menor. Amores, quem vai ser o maior ângulo? Aquele que tem 72 partes. É só fazer 72 vezes 2, né? Dá quanto? 144. E quem é o menor? O menor é aquele que tem o quê? 24 partes. 24 vezes 2 dá quanto? 48. Gente, ele quer que você o quê? Faça a diferença. A diferença, gente, é subtrair. Você vai pegar 144. Menos quanto? 40 e quanto, gente? E 8. Isso vai dar quanto? 96 graus. Letra A de aprovação. Letra A de amor. Tá aí. Tranquilidade. Só alegria. Gente, prova. Você tem que ganhar tempo. Nem me venha com esse negócio de fazer as questões de maneira bonita. Por exemplo, essa semana um aluno percebeu que um professor estava dando aula no canal e preocupado comigo. O jeito de fazer matematicamente é desse jeito. Gastou 10 linhas fazendo a questão, a gente fez em duas aqui. Galera, método sormani é o método sem enrolação. Dentro do nosso curso, teoria esquematizada. Nada de encher linguiça com teoria, como muita gente faz. Claro, é a teoria esquematizada com o suporte da matemática básica que é importante. Só que fugindo de tradicionalismo, da didática do cuspingis, aquela matemática arcaica que eu aprendi, regra de três com setinha. Repreendido. Vamos embora. A concorrência pira. Ó, oh, outra questãozinha. Considere a afirmação referente aos candidatos em um concurso. Todo candidato possui curso superior ou, ou Possui 5 anos de experiência. É isso que ele quer dizer, né? É isso que ele quer dizer. Todo candidato possui curso superior ou possui 5 anos de experiência. A negação lógica dessa sentença. Galera, o cara que tem o oi de Tandera calibrado, ele vai dizer meio assim. Eita, eu lembro da dica do professor do negou tudo, professor. E o que é negou tudo? Quando você nega frases compostas que têm sua estrutura, o e, você nega todas as partes e troca o E por ou, e quando você tem sua estrutura, frases que têm o ou, eu nego todas as partes. E troco o OU por E. Quando você for negar essas duas frases que estão ligadas pelo conectivo OU, a negação do OU é o E. Ó. Onde tem negando o OU com o OU já tá fora. Onde tem negando o OU com o OU já tá fora. Beleza. Então, como é que eu nego frases que tem sua estrutura o conectivo ou. Eu vou negar essa primeira parte. Vou trocar o ou por e, ó. O mais é o e, né? O ou por e. Só que eu tenho que negar também essa segunda parte. Então, eu vou negar primeiro Todo candidato possui curso superior. Galera, todo mundo sabe que eu não posso negar o todo com o todo. Tá vendo? Ó? Já eliminei letra A, letra B e letra C. Vamos lá. Como é que eu nego o todo? Gente. A negação do todo Todo mundo aqui já tá cansado de saber, ó Que a negação do todo é só lembrar de Vera Verão Lembra? Aquele moreno alto, careca Que ele fazia bem assim Epa! Bicha não! Eu sou uma quase mulher Pra negar o todo é Epa! Não! Para negar o todo, você troca o todo por quem? Existe. Por quem? Pelo menos um. Por quem? Por algum ou também eu posso trocar por quem? Por a. Ó, para negar o todo, troco por existe pelo menos um algum a. E acrescento não, tá? E vou negar o verbo. Então, qual é a negação? De todo candidato possui. Existe candidato que não possui. Pelo menos um candidato não possui. Algum candidato não possui. Há candidato que não possui, ó. A candidato que não possui. Aqui ele não negou, ó. Tá fora. A candidato que não possui curso superior. Troquei o ou por e. E neguei possui cinco anos. Vai ficar quem? Não possui cinco anos. Resposta. Letra E. Gente, cuidado, ó não possui cinco anos se ele não possui cinco anos de experiência ou ele possui o que mais de cinco anos né ou ele possui o que menos tá porque ó, se não possui cinco anos se ela não tem cinco anos de experiência ou ela vai ter mais de cinco anos? Ou menos de 5 anos. Tranquilo? Beleza? Então, letra E. Gente. E a questão 5. FGV, ó. Agora, recente. A negação da proposição. Se y é diferente de zero, então x é maior que 2 e x é menor que ou igual a 5. É dada por. Galera. Amores, futuros aprovados, sobrinhos de titio, lindinhos e lindinhas do titio, eu não posso negar um sim, então, com um outro sim, então. Teve um tempo aí que a FGV tava usando K9. Vai, FGV, vá. Venha, venha pra cima. Venha. Que eu gravei até um vídeo aí chamando a FGV de pinel que ele negava o sim, então, com o sim, então os cara tava usando muito K9 fazendo um negócio desse errando eu não nego sim então com outro sim então é que inventar moda ah se tiver a palavra negativa se o verbo tiver puta merda não nego sim então com sim então galera como é que eu nego um sim então a negação do sim então é o marido safado. O que é que o marido safado faz? Ele mantém a primeira e nega a segunda. É o marido infiel, né? É o mané, é aquele cara que ele mantém a primeirinha e nega que tem a segunda. Vamos lá. A primeira é quem está entre o se si e o então. Ó. A primeira parte é quem está entre o se si e o então. E a segunda é quem está depois do então. Vamos lá. Como é que eu nego o se si, então? Mantém a primeira. Mantém a primeira. A primeira é essa. Eu vou manter. Y é diferente de zero. Ó. Aqui botou Y igual, já tá fora. Mantive a primeira, só que eu troco o sim, então, por que conectivo? E, ó, troquei. E nego a segunda, gente, cuidado, tá? Porque a segunda parte é uma frase que tem um E. Aí você tem que lembrar, amores, para negar uma frase que tem um E eu nego tudo e troco e por ou. Então, eu vou negar aqui, ó. Isso isso e vou trocar o e por ou. Eu vou negar x é maior que 2. Se eu não sou maior, eu sou menor ou igual. Então, com a negação de x é maior que 2, x é menor ou igual a 2. Lá dentro do curso a gente ensina a negar símbolos matemáticos. Então, como é que eu nego? X é maior. X não é maior. Se eu não sou maior, eu sou menor ou sou igual. Troco o E por OU. Aí, ó, gente, já tá errado aqui, ó. Tá fora. Hein? E nego aqui, ó. Menor ou igual. Qual a negação de menor ou igual? Se eu não sou menor ou igual, eu sou o quê? Maior ou x é maior que cinco. Letra letra d de dado. Galera, A gente vai ter aqui no YouTube a semana da matemática, a semana do raciocínio lógico, a semana da estatística. A semana da matemática, do raciocínio lógico e da estatística, que são separados, são aulas de duas, três horas, mostrando que qualquer um consegue aprender raciocínio lógico e eu desafio a encontrar um método igual que resolva questões tão simples. Mostrando que você tem condições. E dentro disso. A gente tem a preparação psicológica. Isso aqui é tudo. Ó. Eu tenho uma aluna. Eu sou professor do instituto também. Eu tenho uma aluna. Que ela. Se cortou. Mais de duas vezes. Tomou remédio. Depressão. Só que a depressão era por causa de um namoradinho. E aí eu pedi permissão e disse: deixa eu conversar com ela. Eu conversei 15 minutos. Mudei a vida. Sabe por quê? A gente tem que se amar primeiro. A pessoa que a gente deve mais amar. São nós mesmos. É aquela que você olha pro espelho e vê logo de cara. Claro que você tem seu filho, tem seu pai, sua mãe, você ama. Mas você tem que amar você. Tem que se confiar. Eu tô, eu tô falando essa história porque. Ela achava que. O mundo dela tem acabado, é normal. Garota jovem. E eu comecei com ela. Você tem que se amar. Faz parte, isso vai passar. Você tem seu pai. Esse sim é o homem que lhe ama de verdade. Comecei a dar exemplos. E é isso que eu faço aqui. Não sei se o pessoal já percebeu no canal. Aqui não é só resolver questões. Aqui eu sempre estou botando meu aluno para cima. E dentro dessas aulas que a gente vai ter aqui, eu vou mostrar como é que você condiciona o pensamento. Como é que você vai melhorar a sua matemática básica? Como é que você vai melhorar a sua autoconfiança? Você tem que se confiar, confiar no processo. Tem que confiar em Deus, tem. Agora tem que fazer a sua parte. E é isso que eu vou mostrar, né? Os traumas, os medos, né? Como é que você pode tornar aquilo ali significativo para sua vida? Qual é a visão? Qual é o foco? Como é que você tem que olhar? Galera, até na hora que você for fazer a prova, a maneira que você se senta libera substâncias, a sua respiração, cara, <laughs> e motivação é igual a banho, tem que tomar todo dia. Então, concurso é estudar, é a mente. Eu tenho conversado com muitos alunos do Rio Grande do Sul que perderam familiares. Que estavam também dentro dessa história do que vem acontecendo. Muitos. Gente, eu tenho mais de 500 alunos do Rio Grande do Sul. Mais de 500 alunos. Né? A gente fez vários cursos fechados, TRT Santa Catarina, dentre outros. E eu venho conversando muito. Né? E trabalhando a mente deles, porque não é só dar aula. Aí do outro lado tem pessoas que passam por dificuldades, que têm seus traumas que tem suas frustrações. Então, você vai ver que vai ser algo surreal que vai revolucionar a matemática, a estatística e o raciocínio lógico. Então, galera, é isso aqui. Gente, quem não segue meu Instagram, o Instagram do Exatas, ó, siga. Quem aqui, ó, não tá no canal do Telegram, Pode também seguir o meu Instagram SMSormani, que é do nosso curso presencial, né? A gente tem o presencial, o Soul mais Sormany, né? E o Exatas para Gabaritar que é o meu é, online, tá? A gente tá finalizando a plataforma do Exatas para Gabaritar, então por enquanto os cursos a gente tá colocando lá né, associada à plataforma do Soul Mais Sorry, tá? Então sigam. Beleza? Então, gente, é isso. Muito obrigado a todos vocês. Qualquer coisa que vocês precisarem, manda o um privado, conversa comigo, a gente tá aqui pra gente se ajudar. Aqui nós somos uma família. Valeu. Beijão. Fui.